E aí, mano? E aí, rapá? E aí, meu camarada? Chegou a minha vez. O próximo encontro da Câmara no seu bairro será em São Mateus, dia 11. Veja a foto desse vereador. Desse vereador. O senhor está desafiado a vir a São Mateus, a ouvir o povo, a fazer o que é certo. E se o senhor não aparecer, eu vou colocar a sua foto e vou chamar o senhor de cidadão safado. Dia 11, Celso Mateus, o vampiro vai estar lá.